Essa é a Berdoega. É uma daquelas plantas que a maioria das pessoas chama de mato, mas não tem nada a ver com mato, né? É super medicinal, né? Ela dá em qualquer canto, no solo, na sombra, solo, em pedra, areia, em qualquer lugar. Em qualquer canto de muro, fundo de quintal, terreno baldio. Aqui na região de Sorocaba a gente encontra a berdoega de monte pela calçada, né? Mas sabe que a berdoega é uma planta medicinal de primeira linha, né? Alguns usos medicinais já consagrados aqui no Brasil, a erva é eficaz no tratamento de doenças de bexiga, colesterol, rim, germe, de vias urinárias, né? Sendo um ótimo remédio diurético, né? Hidratante. Dá para fazer um hidratante de pele, né? E se comer demais, mulher principalmente, pode provocar a menstruação, né? É levemente laxativo, né? Anti-inflamatório e estanca o sangue de hemorragia gengivais, né? É uma planta herbácea, né? Suculenta, né? Ela é suculenta, né? Anual, né? Atinge aí 20 a 40 centímetros de altura, né? Folha simples, flores solitárias, né? Amarela, desprovida de pêndulo, né? Fruto cápsula com muita semente, né? Cresce espontaneamente em solo agrícola, né? É considerada planta daninha, não tem nada a ver com daninha, né? Estudo clínico tem mostrado que essa planta é rica em ácido gástrico. Gástrico, né, no caso, o ômega 3, né? A mesma encontrada no óleo de peixe, né? É substância importante na prevenção de infarto, no fortalecimento do sistema imunológico, né? E é uma planta conhecida, mais rica em ômega 3, né? Devido à presença do catecolamina, né? Em seu extrato aquoso, né? Verificou também que é uma ação relaxante na musculatura, né? Ela é bem relaxante, né? As folhas jovens têm sabor refrescante e podem ser consumidas em salada, cozida no vapor. As folhas mais velhas servem para enriquecer sopa, ensopado, né? O talo pode ser consumido picado em salada, tem vitamina A, B, C, né? Minerais como magnésio, né? Esse magnésio é bom para quem tem problema de próstata, né? Cálcio, potássio, ferro e o pigmento carotenoide, responsável pela cor avermelhada do caule da planta, é rica em glicose, né? Frutose e sacarose, né? É interessante, tem gente que chama essa planta 11 horas, né? Quando passa das 11 horas, ela começa a fechar, ela fecha. Muito interessante essa planta. Eu mesmo, quando encontro essa planta, eu pego aquela folhinha mais gordinha, mais bonita, e como mesmo, né? É relaxante, né? Vamos ficando por aqui, inscreve no canal, falou, beleza? Dá um joinha aí, falou, beleza? Fechando. Oita! Falou, alô, velho!